Olha só, nós estamos aqui na Escola Venâncio Leão, no Rio Curumum, para mostrar a realidade, ou na verdade, a precariedade da situação dessa escola aqui nessa região. A gente pode mostrar aqui esses ambientes de como está a situação dessa escola, que literalmente está caindo aos pedaços, desde a estrutura dela. Aqui a gente pode mostrar, por exemplo, rachaduras que se estendem por toda a extensão do prédio e principalmente a lateral. Se a gente partir para o teto, a gente vai mostrar também uma outra realidade, que o teto, boa parte dele já cedeu. A gente também pode apresentar para você a situação do piso da escola, que também é precário, inclusive já foi interditado, não pode mais ser utilizado esse espaço, justamente por conta dessa precariedade. Quando chovia, segundo os próprios moradores, a maioria das salas ia para o fundo e principalmente esse ambiente. Eu estou aqui com o seu Manuel Leão, que é uma pessoa que entende a importância do sistema educacional, que busca sempre essa melhoria para a comunidade, e é lamentável ver uma situação como essa. É triste para você, né? É muito triste ver as crianças entrando numa escola dessa, né? Muitas crianças, e os pais não podem fazer nada. Por quê? Porque eles dizem que a escola é do prefeito, a vila é do prefeito. Aí a gente, eu já fiz abaixo-assinado, mais de 30 pais assinou na minha lista que eu fiz, no abaixo-assinado, mandei para a SEMED, não foi resolvido nada. A gente faz reunião aqui com a diretoria da escola, nada é resolvido. Então quer dizer que porque a vila é do prefeito, ninguém pode falar nada? Eu acho que só pode ser isso, né? Porque, olha, está dessas condições ainda a escola. Olha, venho há mais de 3 anos lutando contra as condições da escola, né? Que eu tenho 4 filhos agora que estudam aqui, né? Eram 5, só que um está para a Vila do Curumum, aí eu tenho 4 que estudam aqui. Tenho sobrinho, tenho os parentes que estudam aqui, amigos, né? Muitos filhos de amigos meus. Então eu não quero ver o meu lado, eu quero ver o lado dos alunos, deles, das crianças que estudam aqui. Eu quero a melhoria para eles, não para mim. Agora com o prédio interditado, onde é que as crianças estão estudando? Elas estão estudando na barraca da Santa, da comunidade, né? Que eu não sei como foi que eles fizeram, se está alugado para a prefeitura ou não, eles estão estudando na barraca. E o acesso? O trapiche, estou vendo que o acesso aqui é moinha. Quando chove, como é que fica? Olha, fica um atoleiro. Fica um atoleiro muito grande, fica. As crianças têm que pegando um pedacinho de terra para ir chegando, para ver se chega até a escola. E a casa de apoio? Casa de apoio não tem. Não tem casa de apoio. Tá? Das condições que o senhor viu agora, né, como ela está, a casa de apoio é essa que o senhor já viu. A gente vai mostrar para você de casa um pouquinho dessa realidade aqui, vou andar mais um pouco para você entender. Olha só o cenário aqui, na verdade parece uma escola em locais de guerra, né? Olha só, deixa eu mostrar essa sala aqui, a sala B nesse prédio. Primeiro, as rachaduras começam a aparecer em toda parte. Segundo os próprios moradores, essa obra aqui custou aí cerca de R$1 milhão. E olha só a situação dessa escola. Piso, a água aqui alaga, isso aqui porque nós estamos um dia bastante ensolarado, não choveu, e mesmo assim a sala está alagada. Olha só o teto, como cedeu, caiu. Ah, os poucos ventiladores que tem provavelmente já estão com problema por conta da chuva. As salas acabam ficando completamente imundadas. O teto, a gente consegue ver a maior parte dele por conta do sol. A gente percebe aí como está a situação do teto. E se a gente continuar andando pela escola, a situação de destruição é ainda maior, que a gente pode mostrar em praticamente todos os ambientes, desde o teto ao piso. A maior parte das salas estão assim, ó, completamente abandonadas, caindo aos pedaços, e a comunidade sofrendo com isso. A gente também pode mostrar aqui, olha, Jesus, me acompanha aqui, olha, a estrutura da escola. Uma obra milionária, literalmente, que o prefeito vai ter que voltar, né? Honrando o seu compromisso de estar sempre voltando ao trabalho, porque nunca presta, aí acaba tendo que voltar ao trabalho. O teto, a gente pode ver ali o sol, ó, que é justamente dessa área onde já está descoberto. E o detalhe, os professores que precisam vir para cada cidade, deixa eu apresentar, essa é a casa de apoio, esse é o alojamento dos professores.
A gente até gostaria de mostrar mais detalhes dentro, mas está completamente arriscado entrar aí. Tem várias tábuas quebradas. A gente pode continuar mostrando aqui do lado de fora essa área da casa, que é a casa de apoio dos professores. Para você, professor, que me acompanha na cidade, que está vendo, esse aqui é o alojamento que o prefeito preparou para vocês residirem, ficarem aqui enquanto estiverem dando aula aqui na Vila Porto Alegre, no Curumim. Olha só atrás da residência, o acesso aí até para animais, cobra, né? Podem subir facilmente aqui nesse acesso. Detalhe, olha só mais uma vez, essa aqui é a parte de trás da escola. Vou mostrar para você, olha o piso dessa escola como tá. E o teto, olha o teto dessa unidade educacional aqui. R$1 milhão gasto para construir uma obra que já está completamente destruída. Olha só, toda a parte estrutural do prédio, olha como tá. Tá rachando. É um risco, não é à toa que a comunidade precisou tirar a escola daqui. Estava prestes a desabar nas crianças. Uma obra e recurso público mal investido, que o prefeito vai ter que voltar ao trabalho. Como sempre, nunca presta, são obras fantasiosas, obras milionárias com o intuito de enganar a população, mas que da maioria das vezes não acaba atendendo a necessidade do povo e o povo sendo enganado. Olha só, material escolar aqui, literalmente dinheiro público indo para o lixo, sendo destruído por conta da má gestão, por conta da incompetência e da falta de compromisso com a comunidade. Essa sala aqui está fechada, a gente pode continuar mostrando. Eu quero até dar destaque para você, todas as salas estão com teto assim, ó, danificado, prejudicado. Mas me acompanha aqui, meu cinegrafista, para eu mostrar para o pessoal de casa como está a situação dos banheiros que as crianças tinham que utilizar. Agora que, graças a Deus, tiveram que sair daqui, olha a situação do banheiro. Olha o teto. Olha isso aqui. Literalmente, eu tenho certeza que o prefeito de Breves não ia admitir que o filho dele estudasse nessa escola. Mas ele está obrigando as crianças que aqui tinham. Ó, eu poderia muito bem fechar a porta aqui, ó, José. Mostrar para o pessoal de casa. Pode sair. Pode sair. Olha a situação da porta. Olha, essa é a porta aqui do banheiro que o prefeito está ofertando à comunidade do Porto Alegre. Detalhe, são pessoas que conheciam, que conviviam, que moravam, que tinham intimidade e relação com ele. Boa parte de material aqui jogado. Agora deixa eu te mostrar onde a comunidade improvisou para que as crianças pudessem estudar. Desde aqui do acesso até aqui embaixo, olha só essa realidade. Gente, primeiro aqui a comunidade está improvisando um trapiche que está sendo feito pela igreja, não é a prefeitura. A igreja está improvisando um trapiche porque aqui, como é moinha, tudo fica completamente atolado. Olha só a escola que o prefeito está ofertando para a comunidade aqui do Curumim. Olha só um ambiente. Essas são as salas de aula onde as crianças precisam estudar. A gente consegue ver até mesmo aqui bastante quente. A gente até sente o calor. Nós estamos aqui por volta de 2 horas da tarde. Imagina o calor. Não tem ventilador. Não tem nenhum tipo de acesso para até dar uma arejada nesses ambientes. E essa é a escola do Porto Alegre, aqui no Curumim, preparada pelo prefeito de Breves para as crianças que aqui precisam residir. Gente, o calor aqui é quase que insuportável. Está muito quente aqui embaixo. Um barracão improvisado, que é da comunidade, não foi construído para ser uma escola, foi construído para ser um barracão mesmo comum. E daqui mesmo, de fora, a gente consegue perceber o estrago no teto dessa escola, que o prefeito construiu uma obra milionária que já está caindo aos pedaços. Escola Venâncio Leão, aqui no Porto Alegre, e também a gente consegue perceber o estado da casa de apoio completamente destruída, quase caindo literalmente na cabeça dos profissionais que aqui residem. A gente lamenta, espera um posicionamento por parte da Secretaria Municipal de Educação de Breves para que a gente possa, de fato, garantir o acesso e o direito às crianças que aqui residem, bem como toda a comunidade, em um espaço educacional adequado.